Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Quinta-feira, 11 de fevereiro. O Jornal da Onda está começando agora. Em Biuí, a temperatura agora é de 23 graus. Bom dia para você, ouvinte do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming em imagem, pelo Facebook, em áudio no nosso aplicativo e pelo site ondaoestefm.com.br e agora também no Spotify em podcast. Assista e ouça os nossos conteúdos. E vamos aos destaques desta edição. Mais 7.400 doses da vacina Coronavac chegam à Regional de Saúde de Passos. Vacina contra a Covid está sendo usada como isca para aplicar golpes. Minas Gerais, forças de segurança estão preparadas para fiscalizar a população e conter o avanço da pandemia no período do carnaval. Zema diz que divulgação de volta às aulas presenciais será feita semana que vem. Fila na porta da escola Josino Alvim, secretária de Educação de Piuí, conversa com pais sobre aglomeração. Em Piuí, polícia prende autor de furto, celular e apreende menor por tráfico de drogas. Idoso morre atropelado por ônibus na MG-050. Decisão judicial obriga a Detrans a imprimir documentos de veículos. Funcionário de mercado é agredido com skate após pedir para cliente colocar máscara. Você confere essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. São 8:33. Bom dia para você que acompanha a partir de agora as principais notícias de Piuí, da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Nessa quarta-feira, o boletim epidemiológico de Piuí registrou mais um óbito por Covid-19. Trata-se de um homem com idade acima de 80 anos que estava internado em Passos. O boletim também registrou 9 novos casos da doença, totalizando 1.443 casos positivos desde o início da pandemia. O boletim traz ainda 8 pessoas recuperadas da Covid nessa quarta-feira. O total de recuperados agora é de 1.068. 335 pessoas tratam a doença em casa. 7 seguem internadas, sendo 2 na Santa Casa de Piuí e 5 em outros hospitais, a maioria em Passos. 419 pessoas são monitoradas com suspeita da doença. E uma pessoa segue internada na Santa Casa de Piuí, também com suspeita de Covid-19. Ontem foram realizados 44 exames de Covid no município. Ei, ou, aí pessoal que não usa máscara e nem pratica o distanciamento social, bora fazer o teste da Covid? Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá, 3, 2, 1, todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir pro hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI ou você tá contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado.
É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração para o nosso teste? Então, meu amigo, o nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. Jornal da Onda. Jornal da Onda. São 8:36. Mais 7.400 doses da Coronavac chegaram à Regional de Passos nessa quarta-feira. 7.400 doses da Coronavac para vacinação dos idosos a partir de 90 anos e também para complementar a vacinação dos profissionais da saúde. A Superintendência Regional de Saúde de Passos recebeu na manhã desta quarta-feira a terceira remessa da vacina Coronavac. Em Passos, a regional recebeu 7.400 doses dessa vacina. Segundo a superintendência, as doses serão utilizadas para completar a imunização dos profissionais de saúde e também para dar início à vacinação dos idosos acima de 90 anos. O novo lote chegou por volta das 10:30 da manhã no aeroporto de Passos e já foi encaminhado para a Regional de Saúde, onde será armazenado. A distribuição para os 27 municípios, incluindo Biuí, deve começar nesta quinta-feira, portanto hoje. 8:37, e atenção para um alerta: vacina contra a Covid está sendo usada como isca para que bandidos apliquem golpes. Fiquem atentos a isso e acompanhem a reportagem de Leandro Martins. Em plena pandemia, ainda aparece quem queira aproveitar o momento para aplicar golpe nas pessoas. O alerta sobre essa tentativa de golpe foi feito pelo próprio Ministério da Saúde, por meio de nota publicada em seu site. O golpe estaria funcionando assim: alguém liga para o celular da vítima e pede dados pessoais para agendar a vacinação. Para isso, claro, pede para a pessoa confirmar os dados. É a oportunidade de os criminosos clonarem seus dados e o número do seu aplicativo de mensagens. Por isso, fique atento e não caia nessa. A vacinação contra a Covid vai ser igual às outras, como a da gripe ou da febre amarela, por exemplo. A pessoa vai aos postos de saúde ou pontos utilizados em campanhas de imunização e lá será identificada e cadastrada na hora. Não precisa cadastro prévio no posto de saúde, nem no aplicativo Conect SUS Cidadão. O aplicativo só facilita a identificação no momento de tomar a vacina. Então, se você receber ligações ou mensagens pelo celular com promessa de agendamento de vacinação e solicitando dados pessoais ou outras informações, não forneça qualquer dado e denuncie a autoridades competentes. Da Rádio Nacional em Brasília, Leandro Martins. 8:39. Vamos falar agora que o governo de Minas colocou toda a força de segurança do estado para fiscalizar a população e também conter o avanço da pandemia neste período do carnaval. Este ano, o carnaval é pela vida. Este foi o lema da campanha apresentada pelo governador Romeu Zema nessa quarta-feira, com o objetivo de conscientizar a população sobre a importância de se evitar aglomerações durante o período em que seria comemorado o carnaval. As forças de segurança apresentaram um planejamento estratégico para orientação e fiscalização em todas as regiões mineiras, para coibir grandes reuniões e festas que estão proibidas em todo o estado. Romeu Zema destacou que o governo estadual tem como prioridade salvar vidas e pediu cautela aos mineiros neste que é o pior momento da pandemia até agora. Mais de 100 anos, o Brasil não esteja realizando esta festa que é tão marcante para o nosso povo e na nossa cultura. A grande maioria dos estados decretou o ponto não facultativo nos dias de carnaval. A grande maioria das prefeituras de Minas Gerais, a mesma coisa também, porque realmente não é o momento de nós termos aglomeração. E nós sabemos que carnaval é uma festa que sempre se
pratica com grupos e não isoladamente. O governador disse que todo o planejamento será executado em parceria com os municípios, que têm a responsabilidade na fiscalização de festas e eventos. Todas as nossas forças de segurança já planejaram para que nós venhamos a evitar qualquer tipo de aglomeração, qualquer tipo de evento no estado. Não queremos que o mineiro se exponha desnecessariamente a riscos. Nós tivemos um mês de janeiro que, em termos de novos casos de pandemia e de óbito, superou qualquer expectativa. Estamos numa segunda onda pior do que a primeira onda. E é o momento de nós termos cautela. Quem não procede desta forma está colocando em risco a sua vida e a vida dos outros. Por isso, os nossos parques estaduais estarão fechados, porque caso contrário haveria aglomeração dentro dos mesmos. A nossa inteligência está acompanhando em todo o estado qualquer evento que venha a ser agendado ou a ser organizado para que o mesmo não ocorra, e estamos trabalhando em conjunto com todos os municípios também. Alguns deles têm força de segurança própria, os outros têm a Secretaria de Educação, e estaremos acompanhando de perto o desenrolar. O que nós queremos é que o mineiro tenha um carnaval mais seguro, um carnaval sem aglomerações. Bem, para reforçar o trabalho de orientação e fiscalização, a Polícia Militar de Minas Gerais reforçou o seu efetivo que irá trabalhar nas ruas. Além da suspensão de férias no período do carnaval, militares do setor administrativo e dos cursos de formação serão deslocados para missões e operações em todo o estado. É o que explica o comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais, Coronel Rodrigo Souza Rodrigues. Todo o nosso planejamento, além daquele policiamento ordinário, né, que já acontece no dia a dia, nós estamos reforçando na mesma linha que nós iniciamos desde o início ao combate à Covid, naquela fase inicial, ainda com a atuação de prevenção, uma atuação de orientação, e da mesma forma, quando é necessário, uma atuação também, até mesmo de repressão, né, para evitar essas aglomerações. Segundo o comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Rodrigo Souza Rodrigues, serão realizadas ações em regiões com maior número de turistas e histórico de aglomerações. Operações Lei Seca em locais de maior fluxo de turistas e monitoramento de eventos e bailes irregulares. A fiscalização das rodovias estaduais e federais serão reforçadas. Pelo estudo que nós levantamos, nós temos 100 locais, né, no estado que poderá vir a ter alguma aglomeração. Nós vamos estar antecipando o policiamento para essas regiões, para esses locais, de forma que a pessoa chegando ali, ela já vai ser orientada adequadamente e não será permitida aglomeração. Nós temos um trabalho nas rodovias, né? Nós teremos aquela operação Lei Seca, antecipando ali o lançamento, né? De por acaso alguns puderem viajar, nós também estaremos em todas as nossas rodovias, né? Ações intensivas, fortalecidas de fiscalização na rodovia. O nosso pessoal ambiental estará também nas rodovias e junto àquelas áreas de possíveis aglomerações, mesmo os parques estando fechados. Em outros eventos, em outros locais, né, que poderá ter evento, nós estaremos também ali fazendo a fiscalização através da Polícia Ambiental. Segundo o comandante-geral do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais, Edgar Estevo, estão mobilizados cerca de 4 mil militares e 420 viaturas para atuarem no período do carnaval. O comandante disse que o objetivo é garantir a preservação da vida e da segurança dos mineiros. Durante todo o período, o Corpo de Bombeiros vai estar com 4 mil homens lançados para poder evitar a aglomeração em todos os locais. Da mesma forma, nós teremos mais de 420 viaturas todos os dias para reforçar todos esses pontos. O Corpo de Bombeiros vai trabalhar com a Polícia Militar, mas também com todos os órgãos municipais.
guardas municipais, vigilância sanitária, com o objetivo de evitar a aglomeração. Não temos um único registro na nossa diretoria de atividades técnicas, bem como nas nossas unidades operacionais, de qualquer evento sendo noticiado. Ou seja, não há nenhuma solicitação de autorização por parte do Corpo de Bombeiros para eventos, o que mostra que os municípios estão seguindo essa diretriz de ter um carnaval diferenciado, um carnaval consciente, seguro, pela vida e pela saúde. É preciso dizer que os parques estaduais já estão fechados. Dessa forma, nós não teremos aglomeração nos parques. E os balneários diversos, nós vamos trabalhar com a Polícia Militar, Polícia Ambiental, bem como com os órgãos municipais para dispersar, para evitar, para prevenir a aglomeração. 8h46, vamos continuar falando de Minas Gerais. O governador Romeu Zema diz que divulgação de volta às aulas presenciais será feita semana que vem. O governador de Minas Gerais, Romeu Zema, afirmou que detalhes da volta às aulas nos colégios da rede estadual serão divulgados na semana que vem e que a expectativa é retomar as atividades em março. Em entrevista exclusiva ao quadro Café com Política da Rádio Super 91.7 FM de Belo Horizonte, Romeu Zema disse que os alunos que preferirem permanecer com as aulas virtuais de casa poderão optar pela prática. Pronto, uma pergunta rapidinha, governador. Temos algum indicativo de volta às aulas em Minas Gerais, inclusive no meio desse agravamento dessa segunda onda da pandemia? Temos sim. Vale lembrar que nós queríamos que as aulas tivessem voltado em outubro. O estado estruturou tudo, mas uma liminar do sindicato dos professores não permitiu. E é bom deixar claro que essa volta às aulas é opcional. O aluno que quiser continuar estudando em casa, através da internet, da teleaula, do material didático físico que é distribuído, pode fazer. Porque muitas vezes essa criança, esse aluno pode morar com os avós que estão numa população de risco e a família julga que não é adequado. Então essa volta às aulas vai ser opcional e nós vamos estar divulgando detalhes já na próxima semana e muito provavelmente ela ocorre agora dentro de no mês de março, que é o mais provável que venha a ocorrer, mas os detalhes serão dados aí em breve. O governador ressaltou que a proposta era retomar as aulas no mês de outubro do ano passado, mas uma liminar obtida pelo sindicato dos professores impediu. Agora são 8h48, Roseli Amorim chega aqui no Jornal da Onda. Bom dia, Roseli, seja bem-vinda. Obrigada, bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes. Bem, pegando um gancho aí na fala do governador em relação à retomada das aulas, ontem ocorreu aqui em Piuí, você noticiou, que houve uma fila na porta da escola Josino Alvim, como é de costume, né? Essas filas para fazer a rematrícula lá dos filhos, e a secretária de Educação de Piuí conversou com os pais sobre a questão de aglomeração. Conte para nós, você que esteve lá, como que foi, Roseli? Isso mesmo, Edgar. A fila já estava com mais ou menos 22 pais, mães, né, lá esperando, aguardando para garantir então a vaga do seu filho para estudar ali na escola Josino Alvim. A gente sabe que essas vagas seriam sim, mas para as pessoas que moram mais na região. Não estavam muito assim aglomerados, mas estavam perto umas das outras, e aí quando a secretária foi então lá para conversar com eles, o que que poderia ser feito, então entraram lá num acordo, porque também tem o toque de recolher, né, de 23 horas às 4 da manhã, e também foi falado o fiscal que a partir das 4, quando as pessoas viessem para esta fila, que respeitasse então o distanciamento, e eles concordaram e assim foi feito. Certo, vamos ouvir então a entrevista que a Roseli fez ontem com a secretária de Educação aqui do município de Piuí.
Estamos aqui então com a Vanilda Soares. Eu gostaria que você falasse a todos que estão nos acompanhando o que ficou resolvido então com os pais para não acontecer então essa aglomeração. Nós decidimos com os pais o seguinte, que eles vão se retirar pelo período que é do decreto, do toque de recolher. De agora, eu já pedi para que eles se recolham, para ir já diminuindo o tumulto, a aglomeração deles aqui, e retornem a partir das 4, que é o período, que é o horário estipulado pelo decreto, que é do período de toque de recolher. Sim, Vanilda, o toque de recolher é de 11 da noite, a gente, às 23 horas, até às 4 da manhã. Vanilda, todo ano se repete as pessoas, os pais, dormindo aqui na porta da escola Josina Alvim. Nas outras escolas não acontece geralmente. Por que dessa procura grande aqui pela escola Josina Alvim? Essa questão da procura grande, isso já vem de anos. Então, assim, o pai sempre quer colocar aqui, mas todas as escolas do município são bem equipadas, todos os profissionais são bem preparados. Da mesma forma que é trabalhado no Josina Alvim, é trabalhado pedagogicamente em todas as demais escolas municipais. Então, quanto a isso, os pais não precisam se preocupar. Temos vagas no município, além do que a demanda nos pede. Né? Se temos X de cadastro, nós temos muito além de vagas a ser oferecidas. Nenhuma criança ficará sem ter o seu atendimento escolar de 4, 5 anos ou qualquer série que seja. Então, os pais que estiveram ouvindo, não precisa de vir aqui, vai ficar o fiscal aqui de plantão até as 4 da manhã, garantindo então que ninguém fique aqui dormindo para garantir a vaga, porque não há essa necessidade. Não, aqui o fiscal vai estar aqui, o Moisés vai ficar aqui até as 4 horas, ele vai ficar aqui até amanhecer, certo? Garantindo para que não aconteça esse pessoal aqui. Quantas vagas que a escola municipal Josina Alvim oferece? 50 vagas para o primeiro período. Sim, e tem as outras escolas que, como você disse, são o mesmo ensino, professores tão capacitados quanto, então realmente não há essa necessidade de ficar aqui. É o mesmo material didático, é o mesmo material pedagógico, né? Que é oferecido em todas as escolas municipais. A gente fica feliz, então, que eles aceitaram, ficou tudo resolvido, né? Sem problemas maiores, né? Isso mesmo, Roseli. Agradeço a Onda Oeste por estar aqui conosco, né? Presente aqui neste momento. São 8h53. Roseli, agora pela manhã, você passou ali próximo ao colégio Josino Alvim e percebeu lá, a fila está mantendo o distanciamento, os fiscais estão acompanhando. Sim, os portões da escola iam se abrir às 8 da manhã e eu passei antes disso e vi que a fila estava enorme, virando ali, já entrando na rua Miguel Couto, mas sim, as mães, os pais mantendo sim um distanciamento para poder então fazerem aí a matrícula, que a gente sabe, né, que não vai ser presencial, por enquanto, né, não será presencial essas aulas, mas essas mães precisam aí garantir, então, a vaga, a inscrição, a matrícula do seu filho ali no Josina Alvim, mas todos respeitando, estavam sim respeitando o distanciamento. Ok, 8h53 agora. Roseli, ontem em Piuí a polícia prendeu um autor de furto de celular e apreendeu um menor por tráfico de drogas. Sim, Edgar, o fato ocorreu na última terça-feira em Piuí e os militares receberam a denúncia de um furto ocorrido em uma loja de venda de aparelhos celulares. A vítima repassou as imagens do local, possibilitando a identificação do suspeito. O homem de 47 anos foi abordado e confessou o furto do aparelho e disse que o trocou em pedras de crack com um menor de 17 anos. A polícia foi até o local indicado. Após as buscas no imóvel, foram encontradas uma pequena quantidade de crack, uma bucha de maconha, R$827, proveniente do tráfico de drogas, 4 munições intactas, calibre .38, material de dolagem de entorpecentes. Os autores foram conduzidos à delegacia de Piuí com a droga e os materiais apreendidos. 8h54, um idoso morreu ontem atropelado por um ônibus na rodovia MG-050, próximo à Pimenta.
Sim, o motorista do ônibus e os passageiros não ficaram feridos. De acordo com a Polícia Militar, o motorista do ônibus de 45 anos contou que seguia sentido ao município de Pimenta quando no KM, no quilômetro 242 da rodovia, se deparou com a vítima andando pela pista. Ainda segundo a polícia, o motorista afirmou que não conseguiu frear o veículo a tempo de evitar o acidente. Com o impacto da batida, o idoso não resistiu e morreu. O óbito foi atestado pela equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, que esteve no local. A perícia da Polícia Civil e o Corpo de Bombeiros também estiveram na rodovia. Após os trabalhos da perícia, o corpo do idoso foi liberado para a funerária Santa Rita, em Pimenta. 8h55, Roseli, a Praça do Rosário aqui está mais bonita e mais segura agora com a nova iluminação? Sim, Edgar, a Prefeitura de Piuí trocou toda a iluminação da Praça do Rosário no centro de Piuí. As novas lâmpadas de LED deixaram a praça mais bonita e também mais segura. Além da iluminação, a Secretaria de Agropecuária, Abastecimento e Meio Ambiente do município realizou serviços de limpeza, capina, roçada e poda também nas outras praças. Roseli, muito obrigado pelas informações. Um bom dia para você. Bom dia a todos. 8h56, vamos falar agora de uma decisão judicial que obriga os DETRANs, né, de todo o país a imprimirem documentos de veículos, o CRLV. Vamos ouvir a reportagem com Sayonara Moreno. Depois de permitidos somente de forma digital a partir deste ano, documentos como licenciamento anual e certificado de registro de veículos voltarão a ser aceitos em versão impressa. Nos próximos dias, o DENATRAN, Departamento Nacional de Trânsito, vai publicar a norma que atende a liminar da desembargadora Marga Tessler, do Tribunal Regional Federal da 4ª Região. A decisão da magistrada derruba os efeitos de parte da resolução do CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito, que previa os dois documentos veiculares somente por meio digital. Após a resolução, o Conselho Federal dos Despachantes Documentalistas do Brasil e outras entidades de Santa Catarina entraram com pedido para derrubar a exclusividade. Elas alegam que a resolução do CONTRAN viola a lei que garante a emissão de documentos por meio físico ou digital, a depender da escolha do dono do veículo. Essa mesma lei vai entrar em vigor somente em abril e a desembargadora Marga Tessler argumenta que uma lei não pode ser ignorada por uma norma de hierarquia menor, a exemplo da resolução. Como a decisão é liminar e vale para todos os DETRANs do país, a ação precisa ser julgada no mérito, já que ainda tramita na Justiça Federal. Mas por meio de nota, o DENATRAN confirmou que foi notificado e não vai recorrer da decisão. Dessa forma, o DENATRAN vai publicar uma portaria nos próximos dias, permitindo, além da versão digital, uma versão física. O documento poderá ser impresso em casa, de qualquer computador, em papel branco, formato A4. Quem não tiver impressora, pode solicitar no DETRAN. Da Rádio Nacional em Brasília, Sayonara Moreno. 8h58, agora a Milena Abreu traz um giro de notícias com informações do Brasil e do mundo. Principais destaques para amanhã desta quinta-feira. Organização Mundial da Saúde diz que a variante do coronavírus encontrada pela primeira vez em Manaus pode comprometer o desenvolvimento de anticorpos contra a Covid-19, mas avalia que mais estudos são necessários. Confiança do empresário brasileiro cai em fevereiro. De acordo com a Confederação Nacional da Indústria, o índice que mostra a avaliação dos empresários sobre as condições de seus negócios recuou 3,6 pontos entre janeiro e fevereiro e está em 59,5 pontos, em uma escala de 0 a 100. Apesar da piora, como está acima da linha divisória, a CNI entende que empresários seguem confiantes. Governo de São Paulo aciona o STF pedindo que o Ministério da Saúde volte a repassar verbas para o financiamento de leitos de UTI para Covid-19. De acordo com a denúncia, a pasta federal teria deixado de financiar 3.258 leitos no estado. O ministério nega. Polícia Federal apreende meia tonelada de cocaína em avião no Aeroporto Internacional de Salvador, na Bahia.
A carga ilícita foi localizada por agentes que inspecionaram a aeronave, que pousou após comunicar pane no sistema. E depois de eliminar o Palmeiras no domingo, o Tigres do México encara hoje o Bayern de Munique pela final do Mundial de Clubes da FIFA. A partida está marcada para as 15h no horário de Brasília. Da Rádio 2, Milena Abreu. 9h em ponto e agora é a vez da Amanda Sampaio, da Clima Tempo, com a previsão da região sudeste do país. Nesta quinta-feira, a circulação de ventos nos médios níveis da atmosfera vai estimular a formação de áreas de instabilidade, especialmente sobre o estado de São Paulo. Por isso, as pancadas de chuva devem acontecer a qualquer hora em áreas do extremo sul paulista, mas ainda intercalada por breves períodos de sol. A mesma previsão também deve ser observada no noroeste do estado de Minas Gerais, inclusive entre Unaí e Paracatu. Nas demais áreas da região, inclusive nas quatro capitais, o dia começa com sol e chove entre a tarde e a noite. É alto risco para temporais, especialmente sobre o estado de São Paulo e Minas Gerais. O tempo deve ficar firme apenas sobre a região de Almenara, no extremo norte mineiro. A temperatura mínima prevista na capital paulista é de 18, máxima de 28 graus. Em BH, mínima de 19, com máxima também de 28 graus. Agora a previsão para Piuí região. Para esta quinta-feira, 11 de fevereiro, a previsão para Piuí região é de sol, aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde, à noite. A previsão para esta quinta é de 8 milímetros. A temperatura varia da casa dos 15 a 28 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 47% a 94%. As informações são do site Climatempo. Volta com o Jornal da Onda, são 9h02 e ela também está de volta. Laura Salácio, bom dia. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Vamos trazer uma informação agora em relação à concessionária AB Nascentes das Gerais. Ela fez uma divulgação a semana passada dizendo que repassou no ano de 2020 6,6 milhões de reais para 22 municípios por onde passa a rodovia aqui na região centro-oeste e sul de Minas. Bem, nós apuramos aqui quanto que Piuí recebeu no ano de 2020 da concessionária AB Nascentes das Gerais, que administra os pedágios. Então, Piuí recebeu R$ 608 mil de impostos da concessionária no ano de 2020. É isso mesmo, Laura? Isso, a concessionária AB Nascentes das Gerais, responsável pela rodovia MG-050, divulgou nesta semana que repassou para 22 municípios o valor de 6,6 milhões de reais referentes ao pagamento de impostos sob valor das tarifas das praças de pedágio. Para o município de Piuí, a concessionária AB Nascentes pagou de impostos o valor de R$ 608 mil reais no ano de 2020. Esse valor é calculado de acordo com a extensão da via no município, conforme termos da legislação vigente, diz a concessionária. Em 2020, o município de Piuí arrecadou também outros R$ 387 mil reais referentes a impostos retidos em notas fiscais de prestadores de serviços para a concessionária AB Nascentes das Gerais, que são empresas de recapeamento de asfalto, poda e roçada das margens das rodovias, entre outros serviços. A concessionária iniciou os repasses de ISSQN no ano de 2008. No acumulado, até 2020, já foram destinados mais de 56 milhões de reais aos 22 municípios por onde passa a rodovia MG-050. 9-4, Laura, uma notícia que teve uma repercussão muito grande nos noticiários do país é sobre um funcionário de um supermercado que foi agredido com um skate após pedir para que o cliente colocasse a máscara de proteção contra a transmissão do vírus. Uma coisa impressionante a foto do funcionário que o Jonathan coloca na tela agora. O cara pegou o skate e jogou na cara dele. Foi pelo simples fato de pedir para colocar a máscara. Isso, Edgar, é uma notícia bem assustadora, né? As imagens de câmeras de segurança flagraram uma agressão
contra o funcionário de um mercado na cidade de Curitiba, capital do Paraná, após ele pedir para um cliente colocar a máscara ao entrar no local. Luiz Fernando Rodrigues, que trabalha no local como gerente, foi atingido com um golpe de skate no rosto e levou 5 pontos. O funcionário também fez um boletim de ocorrência. O cliente não foi identificado. É uma lei e é uma proteção. Eu tenho que me proteger e a pessoa tem que se proteger também. A lei é para todo mundo, afirmou o funcionário. Luiz Fernando afirmou que o cliente entrou no local para comprar refrigerantes. Ao notar que ele não usava máscara, pediu para o rapaz colocá-la. O cliente saiu do mercado, pegou um skate e agrediu o funcionário quando ele estava próximo ao caixa. É inaceitável. A gente vê tantas pessoas morrendo e um ato tão simples de colocar uma máscara acabou sendo uma covardia, disse o irmão do funcionário agredido, Marcos Rodrigues. Bem, se não bastasse a gente ter que conviver com o vírus, né? A gente tem que conviver ainda com pessoas ignorantes, como este cidadão que praticou esse ato de violência contra uma outra pessoa. É lamentável situações como essas. Muito triste. Laura, muito obrigado pelas suas informações. Excelente dia para você. Eu que agradeço, Edgar. Um excelente dia para todos os nossos ouvintes. Vamos para um rápido intervalo comercial. A gente volta em instantes. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte. Para o Cestos Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestos Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí, Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. Jornal da Onda. Jornal da Onda. 9:08. Aquele abraço, aquele bom dia, Rosinha Ferreira, Maria Imaculada, em Capitólio, a Maria Lúcia está com a gente, bom dia. Samuel, lá de Capitólio, bom dia, saudações. Tá em Ribeirão Preto, São Paulo, né, Samuel? Um abraço, tudo de bom para você. A Jussara Ferreira também, bom dia. Margarida Seabra, Maria Auxiliadora, Vânia Maria Soares, bom dia. Rosilene Oliveira, Neuza Terra, a Edilene Matos, a Érica Faria também, o Antônio Oliveira, o Salerson Marques, aquele abraço, Aparecida Moraes, Lourdes Alves, Toninha e o Caburé, a Silvana Moreira, Aparecida Maria tá dizendo bom dia a todos da Onda Oeste, sou daqui de Piuí, da rua Almir de Paiva Resende, Nova Esperança, um forte abraço a todos, Deus abençoe vocês sempre, amém, assim seja Aparecida, abençoe você e sua família também. A Vilma Beirigo também, Beirigo tá com a gente, José Afonso, grande José, a Terezinha Alves, Rafael Araújo, um abraço Rafael, Alessandro Coutinho, Delma Alves, Vera Barcelos, bom dia. Terezinha Rodrigues Melo também, a Fran Camila, a Eliana Júlia, Marisete Alves, Lucília Fátima lá em Capitólio, Aparecida Maria, tá dizendo que é fã do jornal e assiste todos os dias. Lourdes Moreira, bom dia. Daniela Gamboa também, a Neuza Oliveira, Marisete Alves, a Prefeitura de Piuí vai estar aberta durante o carnaval, sim. Os órgãos públicos municipais vão estar funcionando. A Lena Pereira, bom dia. Deixa eu ver aqui, a Maria do Carmo Ferreira também. Gilberto Botticelli,
Bom dia, meus queridos, abraço, estou plantando milho aqui em São Roque, fazenda do Carlos Henrique, e ouvindo o Jornal da Onda. Ei, Gilberto, um abração para você, bom trabalho aí, tudo de bom. A Ila Leila, bom dia. Sinicere Rodrigues, Regina Leonel presente, um abraço. A Aretuza Cruz está dizendo, sem falar nos shows na em Escarpas do Lago, do dia 11 até dia 15. Está dizendo aí, né? A Rosânia Faria, bom dia. Leonilda Rosa Rodrigues. Lázaro José, bom dia. Vamos que vamos. Logo, essa pandemia será vencida em nome de Jesus, se Deus quiser, Lázaro. Adriana Melo, a Emília Ferreira, bom dia, Roseli, Edgar, Jonathan, que Deus abençoe vocês, meus queridos, e que Deus proteja vocês sempre de todas as doenças. Ô Emília, muito obrigado, que Deus também abençoe você e sua família. A Regina Cunha, também com a gente, bom dia a todos, está dizendo aqui, Iraílde Soares, bom dia a todos do Jornal da Onda, parabéns, ótimo jornal, Jesus abençoe a todos, amém. A Cinesérie está desejando aqui as boas-vindas para Roseli Amorim, que bom que você está de volta ao Jornal da Onda. Já estava com saudades de ouvir você no jornal. Lázaro José, ele está perguntando, e onde foi esse dinheiro? Está se referindo aí aos impostos transferidos da concessionária AB Nascentes das Gerais para o município de Piuí. Lázaro, em relação a impostos, neste caso, não é uma verba carimbada, como é chamada, ou seja, ela tem uma destinação específica para que o município utilize esse recurso. Então, esse recurso de impostos, ele entra no caixa da prefeitura para os diversos serviços prestados à população, saúde, educação, enfim, não tem uma destinação específica esse tipo de recurso. A Dária Moreira, bom dia. O Rildo Rodarte, bom dia, parabéns pelo jornalismo sério, obrigado, Rildo. Nilza Rezende, a Luzia Lima, bom dia, que Deus abençoe a todos. Dalva Rosa Santos, bom dia, com alegria. A Dalva Soares Bueno também está com a gente, bom dia a todos da Onda Oeste. Bom dia, Jonathan, quem mais? Bom dia para Gislene Costa, a Ivane Gonçalves, a Vanessa Alves, também o Joaquim Alves de Faria Aparecida, o Paulinho Gonçalves, a Iraildes Maria do Carmo, José, o abraço para Delma, também Eneida, também a Graciane Souza, a Nilda, a Ilza Gaspar, a Miriam Aparecida, o abraço também aqui para Karine Aparecida, a Maria Aparecida Silva, a Fátima Chaves, a Daniela, a Kellen, a Lilian, o Douglas, a Lena, também a Vilma, Marlene Vieira, Andréia Machado e a todas e a todos que estão no FM 100,3 também. Bom dia para você, Jonathan. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Até amanhã. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Excelente abençoada quinta-feira para todos nós. Até amanhã, sexta, 8:30. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.